Olá, sejam bem-vindos ao canal Estrela Mística. Bom dia, meus queridos, com a energia dos anjos. Hoje, domingo, 13 de outubro, estou trazendo uma mensagem especial para vocês com a energia dos anjos. Hoje eu vou tirar duas mensagens. Vamos ver o que o anjo traz de especial para você nesse domingo? Nada melhor do que acordar e ouvir uma mensagem angelical. Os anjos são anjos de luz e eles vão iluminar a vida de vocês. Por isso que toda manhã, às 8 da manhã, eu trago uma mensagem especial para todos vocês com a energia dos anjos. Eu vou tirar duas cartas, uma, duas. Vamos ver o que sai de especial para vocês com os anjos. A primeira carta eu vou ler agora. Saiu iluminação. Algo muito novo está por vir. Renove a sua energia. Saiu iluminação para você. Luz no seu caminho. Olha que linda essa mensagem. Iluminação. Agora vamos ver a outra mensagem. Vamos ver o que o anjo traz de especial para todos vocês. Saiu força angélica, anjos de luz. Respire o novo ar. Agora você tem uma força especial. O céu o presenteia com uma fase feliz. Olha que linda mensagem sai para você no dia de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, compartilhe. Um beijo no coração de cada um e até o próximo bom dia.